Salve galera, vamos aqui pro segundo episódio aqui, ó. Cheguei na cidade nova, né? Tô aqui trampando de bike loucamente pra conseguir uma granazinha, cara, pra conseguir comprar uma minha moto, comprar um bodinho pra mim aqui, ó. Pegar a entreguinha aqui do cliente, ó. Retiramos a entrega do cliente. Bye bye, parceiro. Tchau, tchau, hein? Ô, cara, preguiçoso, a entreguinha aqui embaixo, né? É, não posso falar que ele é preguiçoso, ele tá rendendo trabalho pra nós, ó, aqui, ó. Entregar aqui esse cara aqui, ó. Não sei nem o que é, né, cara? Entregador aí, basta pra dar uma, entregou, já era, é lanche, né? Fala que é lanche. Vamos ver, tocar outra entreguinha aqui, ó. Eu hoje tô juntando dinheiro aqui, meu parceiro. Vamos colocar a frente da 160 na minha bicicleta. Isso mesmo, ver se eu coloco a roda raiada nela também. Raiada não, pé de galinha nela. Você já viu uma bicicleta com roda pé de galinha? Acho que ninguém nunca viu, não, hein, velho? Tentar fazer isso aí, mas vamos ver se vai dar certo, né? Ó, ó, ó. Receba, não vejo a hora de comprar minha motinha, cara. Comprar minha primeira motinha, ó, ó. Olha aí que massa, ó. Tocou, tocou, tocou no celular aqui, ó. Encomenda, ó. Tenho que ir lá retirar a encomenda, ó. Vamos lá retirar. Vou fazer só essa entreguinha aqui. Já vou lá pra oficina, né, velho? Tem que ir ali retirar a entrega, por aqui, ó. Calma aí. Ó, os postes da cidade, meu compadre. Cuidado, ó. Nessa rua aqui, entreguinha, ó. O cara tá num lugar bem aleatório, parece, né? Cadê esse cara, velho? Rapaz, será que é emboscada aqui, ô parceiro? Onde é que esse cara tá aqui? Ó, que o cara não tá aqui, ó. Delivery. Muito obrigado. Bye, bye. Vamos lá, entreguinha desse cara lá, ó. Acho que é perto também, né? Aquele cara entreguinha assim perto é fofo demais, hein, compadre? Quando o cara entrega assim perto é muito fofo, velho. Bora, bikezinha. O bom de bike é isso aqui, ó. Bike e moto é rapidão, tá? Se for na cidade assim, bem evoluída, né? Com o trânsito ajuda. Pronto, vou finalizar aqui as entregas. Cancelei as entregas. Já fiz meu trocado já. O trocado tá feito. Agora pra onde é que eu vou? Direto pra oficina, né, pai? É, eu direto pra oficina. Esqueça tudo, hein? A base da PRF ali que não tem PRF, ó. Ah, mas passa daquele modelão, ó. Esqueça tudo. É nós que tá no topo essa situação aqui, hein? Vamos lá pro oficina. Dar o talento aqui na bike, né? Deixar a bike malandrona. Esqueça tudo, hein? Deixa o like aí também, tá curtindo essa série aí, moro? Se for novo no canal, se inscreva. Tentando lançar uns conteúdos diferentes pra vocês, moro? Cadê, meu parceiro? A oficina é aqui do lado, né? Aqui, ó. Chegamos. Vamos ver o que nós conseguimos fazer nessa bike aqui, hein, galera. Vamos ver o que nós conseguimos fazer nessa bike. Pintura. Vamos ver a roda primeiro, ó. Traseira. É, roda, bike com essa roda, cara. Não vai ficar top, né? Tem aqui a roda pé de galinha, meus amigos, ó. Será que fica cheque mate com a roda pé de galinha, velho? Olha só. Bicicleta com roda pé de galinha. Você já viu isso aí, velho? Vamos ver se fica top, né? Pintura da bike, velho. Olha aí, ó. Posso deixar minha bike numa cor nova, né? Mas não, velho. Deixar uma bike original, velho. Deixa eu deixar a bike azul com garfo vermelho, velho. Vamos ver aqui a cor massa pra essa bike. 63 cor tem a bikezera aqui, ó. Cara, eu vou deixar um tom de azul diferente, ó. Ou não, deixa eu ver quantas cores que tem aqui. Um amarelo, mas não vai combinar não, né? O ruim é que não consegue pintar o garfo dela, velho. Se conseguisse pintar o garfo dela, iria ficar louca, né? É, a situação que eu vejo é deixar ela vermelha mesmo. Vermelha tá top. É, roda. Consigo pintar a roda. Deixar a roda dourada. Vai ficar papagaio demais, hein? Essa roda de paleta não vou pintar não, cara. Essa roda de paleta não vou pintar ela não. Acessório, ó. Retrovisor. Eu vou deixar sem retrovisor, pessoal. Vou deixar com da F800, ó. É, protetor de mão, ó. Isso mesmo, vou colocar o protetor de mão na bike, meu parceiro, ó. Você tá doido? Vai ficar um nojo uma bikezinha, ó. Vou deixar isso aí, ó. Deixa isso aí, eu deixo isso aqui.
Deixa com esse aqui, ó. Ó, nossa, nossa, mano. Vamos dar atenção aqui na roda. Vamos dar atenção na roda aqui, ó. Roda para raiada. Ou roda de liga leve. E aí, qual fica mais top, velho? Agora essa roda aqui ficou top, mas ficou papagaiada, mano. Ficou papagaiada essa roda, né? Vamos testar aqui na rua. Vamos testar outra na rua com a roda raiada. E com a roda palheta, tá? Da roda pé de galinha. Aí, ó. Vamos testar na rua aqui agora, hein? Mano, olha só o projeto que eu fiz na minha bike, meus amigos. Olha pra isso aí, ó. Frente da 160, pessoal. Olha aí, ó. Mano, chutamos o balde, né? Ó, ó. Esqueça tudo, hein? Olha como ficou minha bike, hein? Vamos parar aqui, ó. Parou a bikezinha aqui de Boreste, ó. Olha só como ficou a bicicleta, galera, ó. Meus amigos, que é isso, hein? Acho que com a roda normal de bike vai ficar mais top, né? Essa bike com essa roda assim não assenta, tá ligado? Vai ficar muito papagaiado, né? Então vamos deixar com a rodinha original mesmo da bicicleta, né? Que é essa aqui, ó. Se conseguisse pintar esse aro de preto, cara, ficaria top, né? Pronto, deixa assim a bike, ó. Infelizmente não consegue pintar, ó. Esqueça tudo, só projetinho, meus amigos. Só projetinho que fala, hein? Chama nos projetinhos, ó. Vamos dar uma pedalada aqui, ó. Na pedalada monstra, na descidona, descidona. Nossa, cansa as pernas, não passa de 50, hein? Mas eu consigo passar os caras de Evoque, ó. Tá vendo aí, ó? Eu de bike passo os carros tudinho, ó. Os caras de Jeep, ó. Consigo passar por todo mundo, ó. E o legal é isso aqui, ó. Consigo subir aqui, ó. Ah, eu vou embora, esqueça tudo, ó. Jogo na frente dos carros, ó. Tem que ter ousadia, viu? Deixa esses caras dominar você nada pra aqui, ó. Colegião ali, né? Vamos lá pra quebrada. Vou voltar a trabalhar de novo. Pra conseguir um dinheirinho aqui, ó. Vou cortar meu cabelo, cara. Vou cortar meu cabelo aqui pra mim ficar monstrão, né? Não, vou comprar uma roupa nova, cara. Eu tô com dinheiro mesmo. Tô com a bufunfa no bolso. Vou comprar um kit de roupa ali, ó. Ficar chavoso, né? Vamos ficar chavosão, cara. Tô só com a roupa que eu vim da viagem ainda, né? Comprei só um boné aqui, já foi, manda o sol quente. Vamos subir aqui, ó. Cara, eu quero subir essa ponte aqui, que eu nunca subi de bike, velho. Ó. Nossa, mano. É pilotagem de bike não recomendada, hein, parceiro. Mano, ó, que espação bom, cara. Eu vim aqui botar uns grauzão de moto, ó. Nossa. Nossa, mano. Os policial, mano. O policial viu de mandando grau de bike, mano. Mano, é fuga de bike, mano. É fuga de bike, mano. Que é isso, mano? É fuga de bicicleta, mano. Ei, mano. Meu Deus do céu. Parei, senhor. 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 Mano, é fuga de bicicleta, família. Eu não imaginava isso, não, velho. De frente com os polícia, velho. Você tá doido, família. Eu não imaginava isso, não, mano. Policial tá na minha cola aqui, família. Moiar, mano. Moiou, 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 família, moiou, família, moiou, família. Não imaginava isso não, velho. Eu não posso perder minha bike não, família. Não posso perder minha bike não, família. Eu não posso perder minha bike não, família. Nossa, família, moiou, família, moiou, família, moiou, família. Que é isso, cara? Que é isso, velho? Que é isso, velho? Vai. Tô me tremendo todo aqui, família. Tô me tremendo todo aqui, família. Credo, velho. Polícia não está na cola não, família. De bike ainda, velho. Mano, você é preso, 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 velho. Meus amigos, que é isso, velho? Tchau, obrigado, hein? Tchau, obrigado, hein? Deu trave agora, hein, velho? Vou tentar entrar dentro da oficina, velho. Vou tentar entrar dentro da oficina, o jeito que eu venho aqui. Não quero perder ser preso não, velho. Se eu for preso aqui, eu vou perder milão, velho. De bike é impossível dar fuga aqui, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus, velho. Cara.
Olha lá, desembolei. Nossa, tá na cola de novo. Eu vou ter que pausar aqui. Mas outra fuga, cara. Vou dar fuga. Se eu for filmar a fuga todinha aqui, ó, vai ficar grandão o vídeo, velho. E é isso aí, velho. Deixa o like, deixa o comentário. Deu ruim aí, ó. Deu ruim. Cara, de frente num grau lá. Pensei que os policiais não importavam, não, mano. Você tá doido? Falou, valeu, fui!